E aí galera, tá começando aqui o outro aqui já, certo? O evento que eu falei. Infelizmente teve um pequeno problema aqui de comunicação. Me falaram que era uma bateria acústica ou eletrônica e acabou sendo uma acústica. Mas o Isa não te deu ali na bateria. Eu dei 2 microfones pra microfonar ela. E é isso. Poderia encontrar um novo amor, e poderia tentar te esquecer, mas você eu não quero ver você muito legal, só você e o meu amor. Assim, esse lugar. Muito legal, só você e o meu amor. Quero ser prioridade, quero amor inteiro, não aceito só metade. Vou te destruir, se não te decidir, entregar seu coração pra você. Galera, fim de festa, fim de evento aqui. E teve um pequeno problema. O caminhão atolou aqui na saída aqui do local aqui. Estamos tentando tirar.